porra! Primeiro tempo muito equilibrado e numa desatenção da zaga ali no pênalti, o Brasília fez 1-0. Pude perceber que o Maloquinho entrou com 4 meias e um atacante de velocidade, talvez pensando em explorar a velocidade e a troca de passes. Acredito eu que não tenha dado muito certo nesse primeiro tempo. A gente já sabia que era um jogo de detalhes, né? Onde que duas equipes muito qualificadas. E num vacilo da gente ali, né? Um lateral que o Gavazzi acabou invertendo ali, que a bola era nossa. Ou ele tinha que dar a falta pro Brasília, ou ele dá a lateral pra nós, ele deu ao contrário. E no mesmo lance saiu o gol. É um lance duvidoso, não dá pra gente ficar justificando, porque já foi, né? E agora, sobre a formação, tá jogando 3 volantes, 1 meio e 2 atacantes. É que um campo muito pequeno, né? Acaba dificultando o nosso jogo. A nossa equipe que gosta de tocar bem a bola e como é que pode dizer assim, e fazer, né, as jogadas de gol, né? Infelizmente, o primeiro tempo não deu. Acredito eu que a solução seja colocar um atacante mais de referência para dar um pouquinho mais de profundidade, prender um pouquinho a bola na frente para tentar chegar no gol de empate. Lembrando que a única chance do Maloquinha foi numa cobrança, numa bola parada. Ah, agora acho que o professor vai dar uma orientada ali, acho que colocar um centroavante lá, acho que já vai melhorar as coisas pra gente lá. Que eu e o Bruno nós somos já de beirada. E eu sou meio ainda, tô lá na frente, né? Porque a gente queria recompor o meio de campo com mais pegada. Mas acho que tem jogadores alturas ali, acho que a gente pode entrar no segundo tempo melhor aí e tentar empatar o jogo ou até virar. Última coisa, talvez um pouquinho mais de finalização de fora da área pra conseguir chegar até o empate? É, então, mas assim, a gente fala do juiz, né? Mas sempre quando a gente dá uma virada aqui, os caras vai e mata a jogada, né? E ele tem que punir. Acho que ele não tá punindo, né? Toda hora que a gente vira aqui, eles estão matando a jogada, né? Tanto na lateral, quanto aqui no meio. Então, mas é... Agora a gente tem que sair um pouco mais pro jogo, né? A gente ficou um pouco mais recuado. Que a gente tem essa nossa proposta de jogo. Mas agora com 1-0, placar adverso, a gente tem que avançar um pouquinho no ataque. Muito obrigado, boa sorte, Júlio. Valeu, obrigado. Rogério, ao contrário da semana passada, não foi um primeiro tempo perfeito. É um jogo muito equilibrado, um jogo muito igual e com poucas finalizações. Brasília tem a vantagem, mas o que melhorar para esse segundo tempo para conseguir chegar até o título? Não, aqui é uma outra história, um outro adversário. A gente sabe da qualidade da equipe do Maloquinha. Os jogadores que se encontram lá. É, encaixa um pouco a nossa característica, que é de posse de bola e marcação forte, né? Então, a gente sabia que a gente não pode errar, como a gente não errou. A oportunidade que a gente teve, a gente conseguiu concluir, né? Mesmo que seja de penalidade, mas foi uma jogada que a gente conseguiu sair num contra-ataque rápido. E agora não dá espaço. É, a equipe dos caras, tecnicamente, é uma equipe forte. Tem jogadores que conseguem colocar a bola onde quer. Imagina um lançamento e consegue desenvolver o lançamento conforme o pensamento. Então, o que a gente vai ter que fazer? É fechar essa marcação, fechar as linhas de passe, proteger o Rodrigo e o Jeremias ali o máximo possível ali para a bola não chegar neles em condição dos atacantes finalizar ou fazer uma parede e sair rápido com o Vitinho, com o Max ali no contra-ataque, até mesmo comigo, saindo de trás ali. A única chance do Maloquinha foi numa bola parada, numa bola aérea, que nos últimos jogos vem sendo o maior defeito do Brasília. Como neutralizar isso, como corrigir isso? Cara, é marcar em cima, nosso time é alto, né? Nosso time ali atrás é um time alto, então... E tem batedores, né? O Maloquinha tem um cara aqui que dispensa comentário na batida de bola. E a gente é evitar o máximo possível nas faltas laterais, evitar o escanteio. E caso aconteça uma situação dessa, é encostar na marcação, ir pro duelo e ganhar os duelos, né? A gente não pode deixar um zagueiro vir de trás e cabecear tão à vontade como foi. Uma coisa que eu perguntei lá pro Júlio, se aplica a vocês? Talvez a bola esteja sobrando ali na intermediária e procurando passe em vez de uma finalização. Você acha que não tem que finalizar um pouquinho mais? Concordo, isso eu concordo. Às vezes
pela característica das duas equipes, eu acho, de ser de toque de bola, de repente dos jogadores que a gente já conhece ali, a gente, em vez de optar pelo chute, então, de repente querer fazer um dois, ou de repente optar trocar o chute, de repente por um drible. Mas vamos corrigir isso aí no segundo tempo, é neutralizar essa situação deles e tentar aplicar na gente aí, fazer as finalizações de fora da área também. Muito obrigado, boa sorte, Rogério. Obrigado, um abraço. Autorizado Wellington. O volante do Brasília partiu pra bola, bateu. Defendeu Fábio. Tá autorizado pelo Gavassi. Partiu pra bola o camisa 8 do Maloquinha. Bateu. Gol no tempo normal. Ele toma bastante distância pra fora da meia lua. Fábio se movimenta. Partiu o Rogerinho, partiu pra bola, bateu. Gol do título. O Brasília é campeão da 28ª Copa Capela do Socorro.
cheia de graça, Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso peito, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém! Menos lágrimas hoje. Tá acostumando? Não, meu, é. Na verdade, eu tomei tanto remédio, que eu fiquei dopado. É, essa aqui é a verdade. Eu tô mais com tremor. Pode tremer, porra. Não fico choradeiro. Mas Deus ouve mais. E amanhã tem 1h30 da manhã. 1h30 de programa amanhã no futebol acontecendo. Pera aí. Mais uma, hein? E essas duas correntes aí do peito? Essa aqui é a Nossa Senhora, que nunca me abandonou. Mas uma Nossa Senhora. Foto da minha esposa e da minha filhinha. Nossa Senhora. São eles que eu carrego no peito, minha família. Valeu. Mais uma final e mais um pênalti pra conta? Meu, esses caras querem matar do coração, não é possível não, mano. Eu não tenho mais idade pra isso não, mano. Isso é doido. Três jogos seguidos, tem que ter coração bom, mano. Não dá não. Mais um pra conta, Wellington? Mais um, né? Graças a Deus, né, Lucas? Com humildade, pezinho no chão aí, a gente conquistou mais um. Graças a Deus, parabéns aí a todo mundo, Brasília, o Júnior aí. E tá aí mais uma prova aí do Brasília e vamos nessa caminhada aí. Vamos que Deus quiser, vai abençoar nós aí. É isso aí. Obrigado, Lucão. Ô Regis, dois títulos em duas semanas. E eu sei qual que é o segredo do Brasília. Você quer que eu te conte? Pode falar. Que o Wendel não entrou em campo nem na Busão e nem aqui na Capela do Socorro. Não, mas na Busão não tava, eu tava no Maristela. Mas por isso mesmo, não tava em campo do mesmo jeito. Não, mas o apoio aqui do lado de fora é essencial, meu amigo. Pica couve. Se o cara jogou, não jogou, não importa, mas tá no grupo e agora campeão. Pica couve. Zagueiro ajeitou a bola, colocou na marca da cal. Eu falei, essa daí vai lá no travessão. Respeita, né, Lucas? Ô, Lucas, você tá com a câmera? Tira a foto do campeão aí. Oi, Ivan!